caixa. Temos a capacidade de viajar no tempo. Somos o fruto da nossa imaginação. O mundo físico é uma ilusão. Vivemos em alucinação coletiva permanente. Retornando à mandala, depois de 4 anos, a minha última mandala aqui foi em 2015, quando o Vegas ainda era uma promessa, estava começando a dar os primeiros passos ao redor do Brasil. Já no meu segundo álbum, eu volto com 2 álbuns novos. Esse fim de tarde aqui na Mandala, com esse carinho que vocês viram dos fãs aí, recebendo um monte de presente, essa energia do público brasileiro é única. Lineup com tantas lendas do Psytrance, a gente tá podendo representar o produto nacional aqui na Mandala. Eu só agradeço a todos e muito obrigado.